Pinto Itamaraty tem feito campanha em vários municípios do estado e tem recebido apoio da população, de lideranças políticas, vereadores e prefeitos. Em Centro do Guilherme, Pinto Itamaraty foi recebido pela prefeita Detinha e pelos prefeitos Josimar de Maranhãozinho e Mazinho de Junco do Maranhão. Após uma grande passeata, Pinto Itamaraty participou de um comício com várias autoridades e milhares de pessoas. Em seu discurso, Pinto Itamaraty reafirma o compromisso com os municípios da região e declarou sua vontade de contribuir ainda mais com o Maranhão, demonstrando exemplo da seriedade e da consciência do compromisso com todos os setores da sociedade. Esse é Pinto Itamaraty, homem de garra e de perseverança, com uma campanha aclamada pela força popular. Pinto.